Sejam muito bem-vindos a mais um mesão de Commander com apoiadores no canal. E hoje um mesão especial porque eu vou testar um deck de Fallout, tá? De energia, que é um dos decks que eu mais criei expectativa. Já vou falar sobre ele, mas antes quero apresentar os meus amigos aqui e apoiadores do canal. Moisés, nós temos, ó, duas pessoas jogando em São Paulo, não de São Paulo, mas em São Paulo, e duas pessoas jogando em Fortaleza, que são de Fortaleza. Como é que você tá, Moisés? Seja muito bem-vindo. Eu ia mandar um boa noite, eu esqueci que tava gravando pro YouTube, aí agora eu já falei boa noite, então boa noite, amigo, é isso. Então, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo cabritada. Da cabritada. Verdade. Eu vou jogar hoje com o deck, um dos decks de Fallout também, o Wise Mothman. O deck de radiação. Ele, quando entra em jogo, ataca, dá um marcador pra todo mundo. Uhum. E quando alguém milar uma carta que não for de terreno, eu vou distribuir marcadores nas minhas criaturas. Certo? Boa. Ao contrário do que o deck pode levar a pensar, que é só botar, que é gerar valor no cemitério e se aproveitar disso. Não, esse deck não se trata disso. Esse deck se trata de fazer o mil gerar valor na minha mesa, no meu campo de batalha. Esse é o segredo do deck. Duas coisas. Primeiro, você consegue explicar pra gente direitinho o que, que é esse marcador de radiação? O que, que isso faz? Consigo, porque já tive que fazer isso várias vezes. No início da primeira main phase, da primeira fase principal, o jogador vai milar X cards, X sendo o número de marcadores de radiação. Para cada card não de terreno que ele milar, ele perde um de vida e um marcador de radiação. No início da manutenção de cada jogador, né? Manutenção não. Fase principal. No início da fase principal para combate de cada jogador ou a sua? Não, dá de cada jogador. Ah, beleza, beleza. O marcador é uma é algo que o jogador recebe, é tipo os marcadores de experiência, coisa uhum. do tipo. Tipo energia também. E aí depois da tua draw, isso vai pra pilha. Que aí já vai pra fase principal. É isso. Boa, é isso. E a segunda pergunta, esse deck aí tá modificado ou veio com ele purim, purim? Puro. Boa, boa. Não vou mudar esse deck tão cedo. É isso. Temos aqui também com a gente Nerd Luiz, nosso craque dos decks Izzet, né? Nosso mago, literalmente, dos decks Izzet. E hoje não seria diferente. Depois das umas últimas vezes que ele apareceu aqui no canal jogando com vermelho alguma coisa, ou vermelho, azul e branco, hoje ele tá purinho também, né? E trazendo Meleque, essa carta que é promo, foi promo aí de pré-release, né? De Mansão Karlov. Qual que é a ideia desse deck aí, Nerd Luiz? Pô, então, primeiramente, mais uma vez aqui jogando de Izzet. Uhum. Acho que é o que eu gosto de fazer, não tem jeito, parece que o Izzet sempre me chama. Quando eu vi essa carta na coleção, né, eu queria muito tirar ela no meu kit pré, e foi isso que aconteceu, foi a minha promo, inclusive fiquei bem feliz. Cara, eu gostei muito da ideia de eu poder montar um Izzet Voltron maluco, porque uhum. tipo, ele reduz custo, que é a cara do Izzet, e o poder e resistência é igual ao dobro de Instant Sorcery no Grave, então tipo... É um comandante muito divertido, muito bacana de jogar. E aos haters do Izzet, que são meus amigos também, eles falam assim, ah, você só monta deck igual. Eles falaram, não, esse é o deck mais diferente que você montou. Então, legal. É uma proposta completamente diferente aqui, né? Ele fuge um pouco, ele é um Spell Slinger meio maluco. Curiosíssimo pra ver esse deck ação, então. Ó, temos aqui com a gente também o Lucas, nosso querido Pegasus. Ajuda o teu cavaleiro. Jogando de Ishin, esse cara que eu ainda não vi jogar na live. E era um cara que eu até tenho separado da minha pool de comandantes pro futuro. Como é que você tá, Lucas? Beleza? E aí, galera? Tudo tranquilo? Bom dia, boa tarde, boa noite também, pessoal. E... cara, Efficient é um deck novo que eu tô montando aqui. Uhum. É um deck bastante agressivo. Imagino. Efficient é um samurai de Kamigawa, que o efeito dele é sempre que uma criatura atacante trigar o efeito de alguma das minhas permanentes, se o Efficient estiver no campo, aquele efeito é dobrado. Então, é um deck bastante agressivo, que cria ficha, que causa dano, que se protege. Boa. Pra cima, cara. Bom, é isso. Eu joguei recentemente aqui com deck Mardu também, de pancadaria. São bons decks pra, né, botar pressão. Ó,
Queria agradecer muito aos 11 meses de sub do Sam e aos. E não, ó, Sartori chegou aí, pô, Sartori que hoje entrou lá no nosso programa de apoio. Apoia-se aí, cara, muito obrigado. Fechando aí com a gente com o Primezinho, tamo junto. Ó, o Paulo mandou aqui, o Lucas. Cheira a combo. É deck de combo ou quem se garante na porrada não precisa de combo? Porrada não precisa de combo. É isso. Odeio combeiro safado. É isso! E vem. É, tem que ganhar na porrada mesmo. É isso. Paulo! Nunca joguei com o Lucas e já considero paca É já isso. isso. Quem O se pior que garante a na gente já porrada de jogou umas duas ou combo? três vezes, né, Julius? A gente jogou? Umas duas ou três vezes. Ah, mentira, pô. Pré-campeonato? No Ah! pré-campeonato e em uma mesa aleatória aí da vida. Boa! Então a gente jogou. Boa! Ó, e eu aqui pra terminar a apresentação dos decks, tô vindo de Liberty Prime, né? Que é o primo do Optimus Prime. Ele é uma criatura, um robô lendário, né? Artefato 5 de mana, sendo dois qualquer e um Jeskai, azul, vermelho e branco. 8/8, vigilância, atropelar ímpeto. Quando eu olhei pra esse cara, eu já lembrei na hora do Shorikai, né? Que é, cara, um dos meus decks favoritos, das minhas ideias de decks, assim, de Commander pré-montado. Enfim, favoritos. O ruim, entre aspas, né? É que o Prime, diferente do Shorikai, ele tá suscetível a global, entre outras coisas, porque ele vai ser sempre criatura, né? Só que o fato dele já entrar com ímpeto, né? Me faz tipo assim, cara, eu não preciso chegar e fazer logo esse cara na 5. Eu posso, de repente, botar ele na mesa quando tiver forma de proteger. Ou quando não tiver como remover ele, né? No turno que ele entrar. E aí, cara, bateu uma vez, mano. Já são 8. 8 de dano. Então, assim, três porradinhas em alguém já leva um jogador. Eu gostei muito, fora, né? Se, enfim, aumentar o poder dele. E toda vez que ele ataca, eu preciso pagar duas energias, senão eu sacrifico ele. Só que eu posso pagar dois, virar ele, sacrificar um artefato, ganhar duas energias e comprar uma carta. Então é isso. É um deck que tem bastante artefato. A ideia é ganhar energia de várias formas diferentes. Mas no ruim, se eu tiver sem energia para bater com ele, eu posso atacar, pagar dois, sacrificar um artefato, ganhar energia e comprar uma carta. Até isso me lembra um pouco o Shorikai, né? Eu não estou jogando com ele purinho, purinho. Eu tô com 9 alterações no deck. E minha metodologia foi: eu tava shieldando esse deck hoje e dando uma olhadinha nas cartas com calma. E aí eu vi 9 cartas que ou eu achei ruins, ou eu achei que, tipo, não tinham muita sinergia, muito com o deck. E aí botei umas outras cartinhas que eu achava bem melhores e que eu já tinha aqui nas minhas pastas, em outros decks, enfim, parados. Só para dar uma melhoradinha nele. E é isso. Tô curioso porque é uma mecânica que eu amo, eu adoro, então provavelmente é um deck que eu vou querer manter e ficar melhorando e testando várias outras coisas. E muito obrigado aí pelo follow, seja muito bem-vindo. Beijo no seu coração. Todo mundo pronto? Podemos então dar a largada aí nessa mesa? Bolada? Temos, Então bora. vambora, Moisés. Fa faça as honras da casa aí. Só quero dizer uma coisa antes. Eu adoro o flavor text do Liberty Prime. Democracia é. Caraca, tá Não bom. é negociável, é inegociável. Ah, democracia é inegociável. Boa, é isso. Muito bom. É, meu amigo. Sujeito, draw, floresta vai. Draw. Catarata escondida, vai. Boa. Beleza, draw. Não mandei outpost, virado, pode ir. Agora vai, terreninho, terreninho colorido, terreninho colorido. Meu Deus do céu, não é. Eu vou fazer um Command Tower e vou passar. Kaique, já te respondo. Já te respondo sobre essa dúvida aí. Vai lá, Moisés. Por que eu fiz um Command Tower virado? Esse assunto aí do teste do Gabigol é polêmico, hein? Esse é polêmico mesmo. É porque sim. Exame de dor. Ok, Eu acho vacilo, rapaziada. Eu acho vacilo. Nada a ver. Por parte de quem? Pô, por parte da galera que tá zoando o Gabigol, coitado. Não deve ver, pô. Passei. Passou, então, equipe, draw. Tô fazendo mana, vai. Beleza. Draw. Vou descer uma montanha. Viro duas. E um sinete arcano. Boa. Tô passando, pode ir. Era tudo que eu queria. Draw. Oh, Jesus. Tá. Tem um futuro aqui. Eu vou fazer o Treasury Vault.
né, vira adiciona uma mana incolor ou paga X e X, vira sacrifique, cria X tesouros. Vou virar, pagar 2 e vou fazer uma Mindstone. É isso. Comandante com 3 cores e eu só tenho acesso a uma. É, vira adiciona uma mana incolor ou paga uma qualquer, vira sacrifique, compra uma carta. Pode ir lá, o Moisés. Caraca, nada a ver essa carta, mano. Pronto, agora foi. Grau, ok. Evolve Miles. Vou estourar. Já pode ir jogando, tá, né? Eu Tá vou bom, parar aqui então. pra procurar um Draw. pantano e é isso. Tô fazendo uma montanha. E aí eu vou passar, pode ir. Caraca, o jogo tá bem humilde no começo, né? Tá bem. Draw. Vou descer um pantano. E vou virar os três aqui. E descer um encantamento. Ascendência Mardu. Ascendência Mardu, toda vez que uma criatura que não seja uma ficha que eu controlo atacar, eu coloco no campo de batalha uma ficha de criatura vermelha 1/1 do tipo Goblin, virada e atacando. Eu também posso sacrificar Ascendência Mardu e as criaturas que eu controlo recebem mais 0, mais 3 até o final do turno. Boa. E pode ir. Beleza, vamos lá, desvirar. Ó, vou aproveitar agora que já passou um pouquinho. Ai, caralho, vamos, porra. Mano azul, caralho. Eu vou falar pra você, ô Kaique. Isso é um absurdo que estão falando do menino Gabigol, tadinho. Que ele não quis fazer o exame lá pra, enfim, não mostrar o pinto dele lá e tal. Enfim. É, isso faz o menor sentido, cara. O cara é jogador de futebol, sei lá, Isso vai pro vídeo, 10. Isso vai pro YouTube. O cara é jogador de futebol que tem 10 ou mais anos já de jogador de futebol. Ou seja, ele já, ao mesmo tempo que ele já tomou banho com os outros jogadores, porque isso é normal, né? Ele já fez vários outros exames antidopes, pô. Não faz sentido. Isso é a coisa mais idiota que eu já ouvi na minha vida. Mas enfim, vou pagar 4 aqui. E vou fazer. A Joira. Weatherlight Captain. Essa aqui é uma das cartas que eu peguei do deck, acho que do irmão do Urza lá. Pô, não é essa carta, a Spell Table. E coloquei aqui nesse deck, porque ela é uma 3-3, toda vez que eu conjurar uma mágica histórica, ou seja, artefato, lendárias e sagas, eu compro uma carta. E é isso, tô passando. Tap. Darau do turno. Faltou só um H aqui. Tô baixando uma Terra Mórfica Expanse. Vou estourar. Faz o seguinte. Deixa eu fazer logo um rolê. Ixi. E vai ajudar logo é pra agilizar. Tô pagando 3, vou dar um Cultivate e vou estourar a Terra Mórfica Expanse pra Ah, poder. entendi. Achei que você ia fazer o bagulho pra agilizar a mesa, né? Vamos dar um bicho 10-10 pra cada um. Vai, se vira aí. Eu vou fazer o jogo não ficar chato de tanta busca. É isso, pô. Pode jogar. Boa, boa, Tá bom. Moisés. Mandou bem. Então, draw. Tô fazendo minha land do turno. Ele é uma land. Essa ilha solitária aí. Vou pagar 4. Tô fazendo uma reminiscência ancestral do draw 3 e descarto uma. Boa, boa. A buscar a segunda ilha agora. Tô querendo, viu? Tá difícil Pra ter duas ilhas numa moto. aqui. É. Sempre bom ter duas ilhas numa moto. Ô Moisés, tu manja de Fallout da Lore? Ah, muito pouco, cara. Assim, eu sei muito por cima como é o mundo de Fallout, tá? Mais É que personagens. eu ia perguntar se os nossos decks seriam alguma coisa meio. Como é que fala? Pode jogar, Lucas. Inimigos ou amigos, não sei, entendeu? Ah, não. Cara, é difícil falar porque tem facções misturadas no decks. Pode crer, pode crer. É complicado falar. Eu mesmo não sei como é a relação entre as facções, sabe? Entendi. Além do Então. que, algumas Vou delas são colocar uma mana. muito diferentes do jogo. Vou virar o Auxílio de Arcano e o Nomad Outpost para gerar duas brancas e mais duas cartas. E vou descer o Líder de Guerra Leonino. Boa. Acho que é, quando ele sempre que o Líder de Guerra Leonino ataca, as criaturas que eu controlo, não, sempre que ele ataca, eu crio duas tokens 1/1 de gato branco com vínculo com a vida, viradas e atacando. Rapaz, E eu tô tá. passando. Deixa eu só fazer as contas aqui.
Caralho, na volta então você consegue bater com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na volta ele consegue bater com 7 bichos, tá? Sete bichos não, sete de dano. Não, com 7 bichos, pô. Pelo menos se Ah, você não fizer sim. nada Eu absurdo. vou. É, Então eu vou se descontar eu uma carta, que eu descer o tenho uma a mais X, né? agora que eu vi. 3, 4, 5, Drauzinho dos 6, turnos. Vou fazer uma Buried Ruin. E aí eu vou fazer o seguinte, vou pagar 2 aqui e vou fazer besteira, né? Agora que eu me liguei, mano. Não vou fazer essa Buried Ruin aqui ainda não. Pera aí rapidinho, rapaziada. Deixa eu segurar aqui, que eu acabei de perceber que eu preciso. tá Calma. vira o leito das Pô, tô ideias. vira o leito. Ó, vou pagar essas duas aqui. Vamos lá, eu só preciso de mais uma mana colorida. Vou fazer o Courier. Eu não sei como é que é o nome dessa carta não, mano. Vou botar aqui embaixo pra ver se... Ó, pegou. Courier. Emergent Intelligence. É uma criatura robô, né? É um artefato 1/3. Quando ele causa dano de combate ao jogador, eu compro cartas igual ao poder dele, ao poder base dele, no caso, né? E aí eu posso pagar 2 e exilar outro artefato que não seja token, criatura que eu controlo, e ele vira uma cópia da criatura exilada, exceto que ele tem... Como é? Whenever... Exceto que ele tem... Ah, tá, ele tem essa mesma habilidade dele, né? De causar dano, enfim. Imagina copiar o teu comandante. Carai, mano. Brabo. O ruim é que... Ué, você exila, vai pra zona de comando, tu não perde ele. É verdade. Pô, você é inteligente, amigo. Na moral. Aí eu vou comprar uma carta da Joyra aqui, tá? Porque ele é lendário. E ele... Não, ele é lendário não. Ele é histórico. Ele é lendário e artefato. Então ele é histórico pra caralho. Histórico, muito histórico. Ai, Inclusive, eu não cara. sei por que que eu dei essa ideia. Qual ideia? De copiar o teu comandante. É verdade, muito obrigado. Eu vou fazer a Buried Ruin, porque eu não... Infelizmente eu não comprei a porcaria do terreno. Eu vou pagar 2. E eu vou fazer uma Lightning Greaves. Ih! Eu vou comprar outra, esqueci disso. Caraca, muito bom. É, Joirinha vai me dar outra. Porra, então não deveria ter jogado. Mas não faria diferença, foda-se. Não, faria sim. Pera aí, rapidinho. Faria sim, galera, porque se eu comprar uma lane de virada, vai fazer. O cara. Foi mal aí, rapaziada. Paguei tudo que comprei. Ah lá, eu falei. Porra, ia entrar em pé. Foda-se, não vai fazer diferença. Entra em Battlefield de virada, a menos que você controle o planeta ou ilha. Eu tenho uma ilha, então ela entra em pé, mas não vai fazer diferença porque eu não tenho mana pra fazer porra nenhuma. Eu vou tentar anexar aqui a Grevas no curioso aqui. Alguém vai se. Tá anexado. Então eu vou pro combate. Vou bater 3 no Nerd Luiz e 1 no Moisés. Tomei três. E aí eu compro uma carta igual ao poder dele. Eu vou comprar uma carta, porque o poder dele é 1. Caralho, comprei carta pra caralho esse turno. É isso. Tamo junto. Tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartas na mão e tô passando. Desculpa pelo turno mais longo, rapaziada. Ah, que é isso. Não, a gente ainda tá aprendendo esses decks aqui, tá Pô, doido? mano, é muito bom quando tá, tipo, meio que conhecendo e aí você começa a ver umas interações, tá ligado? Meio que você não, enfim, não tinha visto ainda. Tô pondo um Quantum em campo. E eu tô começando a ficar assustado com a situação de algumas mesas. Vou ter que tomar providências. Ixi. Isso. Ixi. Alpha Death Call. 4 incolor verde preto, 6/6, ameaçar atropelar. Quando ele entra no campo de batalha ou se torna monstruoso, eu destruo a permanente alvo. Ixi. Ascendência mar do ou. Tchau, tchau. Beleza. Passou? Passei. Tá, então. Upkeep. Draw. Fazendo a minha ilha. Belíssima ilha, diga-se de passagem. Sonifera Ilha. Pagando 5, fazendo meu comandante. Ele tá Poder e resistência é 3 de igual 3. ao dobro. Ele tá É o 100-6. dobro. É o É igual ao dobro. Por isso que ele é dobro. bom. É o dobro. Caralho, é A verdade. primeira instant sorcery que eu conjuro a cada turno custa 3 a menos. Eu passei. O Mas eu acho louco que é esse jogo vai escalar muito caraca. rápido. Um pouco, né? Ele é O só um louco. bloco, pô.
Ele é O um Orc é ótimo mago, bloco. né? Draw. Vamos lá. Vou pagar três, uma branca, uma preta e uma vermelha. E descer meu comandante pro campo de batalha também. Com o instinto no campo de batalha, vou atacar o Thiago. Tem Tipo, certeza? com o Leoninho, o líder. Tenho Eu pago. certeza, cara. Tá bom. Oi? Tá bom, foi. Quando ele ataca, eu crio dois felinos. Com vínculo com a. Na verdade, quatro Quatro. felinos com vínculo com a vida atacando. Então. Dois aqui, dois aqui. Esses dois. Desses quatro, né? Dois vão bater no. No Nerd Luiz e dois no Moisés. Aí eu bloqueei um. Eu vou blocar um também. Eu vou tomar quatro Beleza. na moralzinha. É dois, Tomei. né? O... É um, o leão é um. Ah, um. Os gatinhos é um. Com E eu vou lifelink. ganhar 4 pontos de vida. O rei dos Aí. gatos. Não, tu vai ganhar. O Leonino não tem? Ah, o Leonino não Não, o tem Leonino não lifelink. tem. Calma lá, né? Só Se a as carta é boa, você queria que ela fosse quebrada, né? Diferente. Ah, se fosse verde, ele teria ímpeto atropelar, não pode ser bloqueado por. Se fosse verde, ele tinha vigilância e alcance. Então, pra lá, vocês têm muito preconceito besta com verde. Não é preconceito, não, só estamos falando a verdade, que a Wizard gosta de fazer carta verde quebrada, isso. Ninguém tá mentindo. Beleza, agora na minha segunda fase principal, eu vou virar duas Bem. e vou Isso, muito usar obrigado, um amigo. Night Mesa um Whisper. TT. Eu puxo duas cartas, perco dois pontos de vida. Boa. Um, dois. Beleza. E tô passando. Valeu, Batutex. Tamo junto, irmãos. E obrigado aí pelos seus. Quantos meses? Caraca. Se chorar, manda áudio. Como é? 13 meses. Se chorar, manda áudio, hein? Como assim, Peixenchan? Como assim? Perde vida aí, Lucas. Dois de Eita, vida. Vou dar o draw aqui do turno. é verdade, foi mal. Caralho, eu queria fazer meu comandante pra porra agora, mas eu vou ter que sacrificar alguma coisa se fizer ele. Como é que eu ganho energia nessa porra? Um, dois, É, três. tem que tomar cuidado. Ah, mano, é foda. Sacrificar bota. Aí é foda, né? A joia. Cara, eu vou fazer uma Buried. Vou fazer uma Buried Ruin. Agora acho que não vai fazer diferença. Vou fazer uma Buried Ruin. Vou. Ela paga dois, sacrifico, devolvo um artefato. Devolvo um artefato do meu cemitério pra minha mão. Eu vou pagar um. Vou fazer o Sol Ringros. E aí, Trigger da Joyra, eu vou dar um draw. Dei um draw. Ai, cacete. Mano, é isso, gente. Não faça as coisas no, na ordem errada, cara. Porra. Só fazendo a ordem certa aqui, fica tudo bom. Vou pagar três aqui. Uma branca, uma azul e uma outra qualquer. E aí eu vou fazer o Cyber Hexhound. Deixa eu botar um lugar aqui que dá pra vocês pegarem no Spell Table. É um 3, é um 2-2, um cachorrinho robô. Quando ele causa dano de combate a um jogador, aquela pessoa mila duas cartas e eu ganho duas energias. E aí eu posso pagar duas energias e escolher uma criatura no cemitério. E aí exila com marcador de cérebro e eu só posso fazer como feitiço. E ele tem todas as habilidades de todas as criaturas exiladas com marcador de cérebro. É isso. E aí como ele é... Eu não comprei, né? Eu comprei daqui. Isso. Comprei daqui que foi da Joira. Como ele é artefato, eu vou comprar mais um da Joira. E. Isso é bom! Isso é bom! Isso é muito bom! Mas eu vou precisar passar aberto aqui agora. Putz, ficou. Esse Ishin é 3-4, né? Porra. Caralho, se bater com ninguém, mano. Aí é triste, né? Quando seus oponentes têm uns bichos grandes, você tem bicho, só bichinho, um monte de bichinho pequeno. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Cara, tenho seis cartas na mão e vou passar, time. Vou passar. Ah, step. Grau de turno.
Vamos usar aqui. Eu vou conjurar três aqui. Vou conjurar um Tireless Tracker. Boa. Sempre que eu um terreno entra no campo de batalha, sob meu controle, investigo. Quando eu, sempre que eu sacrificar uma pista, eu coloco o marcador mais um nele. Vou baixar o Templo da Enfermidade. Cri, cri. Eu quero isso aqui. Depende. Você quer? Talvez sim. Quero. Importante. E aí, faço uma ficha de pista. De pista. Famosa Clue. Deixar uma ficha de radiação aqui, porque isso aqui uma hora vai ser útil. E aí, eu vou passar. Beleza. Três manas abertos. Um de cada cor Sultai. Upkeep. Draw. E seis na mão. Cinco na mão. Lend do turno. Instant Sorcery que eu conjurar custa um a menos. Tô pagando um, tô fazendo um Chart a Course. Vou dar draw 2 e descartar uma. Eu não descartaria se eu Um a tivesse menos atacado ou esse três a turno. menos? Não, é. A Três a menos. primeira. É que aqui é. Isso, é que essa daqui vai. Essa aqui é só um, né? Então vou pagar só uma azul. Só a primeira, né? Vai atacar É, primeiro, só a não? primeira. Não, pô. Não tem vantagem, não. Aqui a vantagem é Ah, justamente essa. descartar, né? Você quer descartar? Eu quero encher meu grave. Verdade, verdade. Já, já eu te ajudo, Mery Luiz. Jogando esse conjurar aqui. Ei, ah, é, você vai começar a milar os bagulho, né? Aí, cara, aí é que esse jogo vai ficar doido. Esse jogo vai ficar maluco, mano. Vai ficar gigante esse troço. Ah, cara, vai A não ser ser que engraçado. alguém exile o cemitério dele, né? Então, Aí é podia paia. Mojuca Bog, né, nesse meu Aí é deck. Cara, tem broxa. algum deck que tem aquele deserto que paga dois, vira, sacrifique um deserto e exila todos os cemitérios. Eu tenho quase certeza que tem algum É. deck que tem isso. Não sei se é o meu. Como é esse? Ó, enquanto vocês ficam discutindo maldades aí, né? Fazer contra a minha pessoa, eu vou fazer uma Trailblazer Boots. Ih, pronto. Nice. A criatura equipada tem travessia de não básico. Nossa! Totalmente imbloqueável. Eu Eu apoio. fiz? Não, meu Deus. Tu fez, amigo. Parabéns. Eu vou equipar. Muito massa esse Eu equipamento. achando que o meu comandante ia ser, tipo, perigoso, tá? Tipo. Pô, ô Lucas, eu tô indo aí que você tem 42, mano. Beleza. Não, ele Tá só indo tem. tudo Pô, na. é 10. 42 não, pô. Ele só tem 21, cara. Pô, É 10, é aí 10. você foi mau caráter. Aí você foi mau Não é, caráter. macho? Quanto aí? É só 10 só, pô. Só 10, né? Pô, metade do dano de comandante aqui, Ele praticamente. vai distribuir, ele vai distribuir. E ele sabe que se ele continuar nessa Aqui. pegada, ele vai ser o primeiro a sair da E fila. 10 de comandante. É isso, eu encerro meu turno. Era só isso, né? Era só isso Rapaz. que eu queria fazer. Só dá um medo na galera, né? Assim, não dá pra falar que divertido não é, tá Não, ligado? é. Pra gerar pressão na mesa pra galera jogar, eu acho muito. É, aqui é pressão, pô. É Fazer isso aqui o mesmo. draw do turno. Eu acho que vai ser a segunda semana aí com os acabando bem rapidinho as partidas. Olha, Comigo. eu não gosto de pensar assim, que toda vez que eu acho que a partida começa muito rápida, ela trava em um momento que, tipo, dura mais uma hora e meia sempre, sempre. Vamos lá, vamos descer mais uma montanha. E agora. Vou descer aqui, pagando uma vermelha e mais três. O capitão do círculo ígneo.
Quando o capitão do Círculo Ígneo entra no campo de batalha, eu me torno monarca. E toda vez que o oponente me ataca, enquanto eu for o monarca, o capitão do Círculo Ígneo causa àquele jogador o Cara, dano maneiro. igual ao número de cartas na mão dele. Só que com o Enchi no campo, ele causa vezes dois. O drobo. O drobo, exatamente. Nossa. Você. Nossa. Eu vou atacar o Nerd Luiz Justo. com o Leonino aqui e com as quatro fichas dele. Tô nem aí. Deixa eu procurar aqui as fichas. Ah, não tem. Só botar aqui os marcadores. C2 em pé e quatro deitado. Agora Atacando. que eu notei um rolê Tá bom, bem tomei 8, oito. né? Isso. E eu curo 4. Qual o rolê que tu notou mais hoje? É que a habilidade do Melick não é só pro turno do Nerd Luiz, é em cada turno. É, a Não, primeira é em cada habilidade em turno. cada. E aquela ilhazinha ali em pé. Pois é. Vou terminar meu turno e fazer o dado do monarca e passo. Ai, caramba. Tá. No passe eu vou pagar 4 aqui, vou fazer um Glimmer of Genius. Eu vou dar Vidência 2, comprar duas cartas e ganhar duas Energy Drinks. Oh, Vidência 2. very good. Holy shit, eu quero essas coisas aqui. Very good de penado. Vidência 2, eu quero essas coisas aqui. Acho que eu quero esse de cima só. Vou Meu amigo, lixar. meus parabéns pro Spell Table. Essas cartas acabaram de sair, ele tá pegando bem Pô, direitinho. não elogia não, É isso que eu ia galera. falar. Vou comprar dois aqui. Minhas cartas de Senhor dos Anéis até hoje não pega direito, Augusto. Não, aquelas cenas que saíram no final do ano lá, não Até pega. hoje não pega. Não pega. Acho que nem se botar o nome. Pois Será é. que pega se botar o nome? Nossa, Não, outra deve pega, pegar. pega. O nome pega. O Droga. nome pega. Pô, legal. Meu merda. Olhei a primeira habilidade, pô, legal. Aí olhei a segunda, meu merda. Deixa eu pensar aqui, o que que eu quero fazer da minha vida. Acho que eu não quero jogar isso aqui agora, não. Sei que também não. Sei que seria bom, mas acho que eu preciso também me proteger. Então vamos lá. Eu tenho duas energias na pool. E eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 manas, então eu poderia fazer 5, 6, 7, 8, sobrando 8. Ou eu posso fazer esse cara aqui. E aí pagar 2 incolores. Mano, acho que depois eu tenho que dar uma olhada nessa base de mana pra ver se tá fazendo muito sentido, hein? Porque caraca, ainda não tive acesso a muita mana diferente, né? Vou fazer um Thought Vessel, que é. Custo 2, artefato, eu não tenho o máximo de mão, né? Posso ter ilimitado. Vira adicionar uma mana incolor. Como entrou um artefato, a Jora vai me dar um draw. Isso é legal. Tá, esse aqui vai ficar pra próxima. Tá, esse aqui vai ficar pra próxima. E aí, eu vou fazer o meu comando. Eu não vou não? Ou vou? Ah, vou. Caraca, eu vou ficar sem carta colorida. Meu Deus, cara. Eu vou ficar sem mana colorida, olha isso. Acho que Isso foi. daqui é de artefato. Artefatos coloridos. Porra. Ainda Deixa eu só ver um negócio aqui. Só quero fazer alguma calado. coisa, gente. Ó. Cara, já que não vai ter como eu conjurar nenhuma outra coisa aqui, eu vou fazer o seguinte então. Eu vou pagar 1, 2, 3, 4. Tem alguma coisa que vale a pena eu. Acho que vou deixar só esse aqui em pé. O defensor da democracia não vai entrar ainda. 1, 2, 3, vai. 4, paguei 4 aqui. Não, pera, eu tinha virado uma mana pra fazer o Sol Ring. Não, que uma mana? Eu virei o Sol Ring pra fazer esse cara. E aí tem 1, 2, 3, 4. Vou fazer o que. Vou tentar fazer, né, de Luiz? O querido Panarmônico. Custo 4, artefato. Se um artefato ou criatura entrando em campo de batalha causar um trigger, um desencadeamento de habilidade e uma permanente que eu controlo, aquela habilidade desencadeia uma vez adicional. Tá, no caso você vai comprar duas cartas da Joyra, é isso? Ele já. Não, pro próximo que você gastar, é isso, né? Por enquanto sim, seria isso.
Beleza. Mas aí agora tem o da Jora de qualquer jeito, porque entrou ele no campo. Tá, ok. E aí agora, senhor Nerd Luiz, eu estou tentando. Não, peraí. Ih, caralho! Usei Por isso droga! que eu te Usei perguntei. drogas! Usei drogas! Tiago, tu já tá incorporando a viagem Calma pra... aí, cara! Tá chapado, tá doidão? Porra, calma aí, cara. Ah, dane-se. Justamente por isso. Ah, amigo, amigo, vamos lá. Tu me perguntou por isso mesmo? Inclusive, galera que estiver assistindo o vídeo, esse Olha aí. rapaz está tentando ir para Holanda, tá Pô, para ir para Holanda. apoia.se/magiccom, rapaziada. Dê essa moral, me ajude. Eu, na dúvida, se 90% da meta Magic batida. realmente é o motivo, hein? É o quê? Hashtag DP na Magic, DP em Amsterdã, para quem tiver visto isso nos comentários. Ó, vou tentar fazer aqui, Nerd Luiz, o Paladin Dance. Custo 3, 3, 3, Vigilância e Lifelink. É, eu posso exilar ele e cada criatura que eu controlo, que é um artefato ou humano, ganha indestrutível até o final do turno. Você fez. Tá. E, eu compro no cast, né? Esqueci disso, então vou comprar duas. Não, pera, é isso, né? Ah, não, é se entrar. Então eu não vou comprar duas, não, Nerd Luiz. Vou comprar uma só, porque esse aqui é no cast. E o Panarmônico diz se entrar. Acabei de perceber que o Panarmônico não tem sinergia nenhuma com esse deck. Tá ligado? Tem tipo três cartas que são boas com o Panarmônico. Mas enfim, foda-se também. Vai, Não, compra. mas o Panamônico é do deck, né? Do original. É do deck, A é do deck. Joyra não, né? A Jora A não, Joyra não. mano. Não, tá bom, tá bom, tá. Eu tenho um plano, rapaziada. Eu juro pra vocês que eu tenho um plano. Se eu continuar vivo até o próximo turno. Acredito. Eu comprei bastante carta e continuo com um monte de bicho bosta aqui na mesa. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartas na mão. Gente, eu vou fazer o seguinte. Eu. Calma aí. Cara, ô Nerd Luiz, eu posso te Fala aí, ajudar? pô. Eu posso te ajudar? Você quer milar a carta? Pode, pô. Eu vou te bater com o meu cachorro, cara. Ele é Mas um como que ele... 2-2 e a habilidade dele é a É. seguinte: toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, aquele jogador mila duas cartas e eu ganho duas energias. É isso. E aí A gente eu. vai se ajudar, então, né? Eu vou tomar dois, e aí você não me bate no próximo turno, é isso? Ah, com certeza. Eu nem queria te bater nesse, pô. Só bati porque, pô, esses Eu dois. vou, vamos lá, eu vou milar dois aqui, porque É isso. é bom pra mim. Boa, eu imaginei. É, realmente foi muito bom. Nossa, eu ia matar alguém na volta! Com o bagulho que dá double strike, mano. Tá, beleza. Por enquanto é isso. Então eu vou passar aqui com meus cachorros, meus gatos, meus bagulho aqui, tudo na minha, de boa. E é isso, Teu passo, Moisés. eu tô estourando a pista. Draw. E E um marcador. marcador. Joguei ontem Um, com dois, esse três, marcador quatro, cinco, do seis, lado, do sete, meu oito, lado. dez, onze, Mal. cinco. Caraca, próximo turno, se eu tiver vivo, vai ser legal. Marcador no. Se eu tiver vivo, o cara já acha que Pô, vai sei ser lá, assim. moleque. O outro tá com o bicho ali agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 14, 14, cara. Pô, tá maluco. Beleza. Aí agora, draw do turno. Interessante. Vamos lá. Vamos lá. Let's go, my friend. Let's go. Letisco, letisco, letisco. Eu vou fazer o seguinte. Um, dois, três, quatro. Mestre! Uala! Transcendente. Quando ele entra no campo de batalha, o jogador alvo recebe dois marcadores de radiação. Lucas, você vai receber dois marcadores de radiação de presente. Beleza. Ele é uma criatura 2/4. Tem vira, coloque a criatura alvo no cemitério que foi milada nesse turno no campo de batalha sob seu controle. Ele é um mutante verde com poder e resistência básicos 3/3. Gostei do marcador de radiação do Lucas.
tóxico. E. Cara, essa arte é muito bizarra, mano, nessa carta. E aí, eu estou pagando mais 2 manás. Estou baixando Power Fist. Ele é um encantamento, um colão verde. Criatura equipada tem atropelar e sempre que essa criatura causar dano de combate a um jogador, coloque aquela quantidade de marcadores mais um nela. Equipar 2. Bom. Thirsting, É demais, thirsting. é demais. Vamos ver aqui como é que está essa situação dessa mesa. Tem um bicho pra tá ali atacando gerando ficha, preciso blocar. Tiago, como é que estão tuas criaturas aí? Eu tô com um bicho 3-3, um bicho 1-3 e outro bicho 3-3. Eu não quero bloquear com nenhum dos três, mas assim. Nem vale a pena atacar o Thiago agora, porque talvez, porque tem o próximo turno entre o Liberty Prime, aí vai ficar mais difícil, mas defender do Merge Optimus ali. Prime. Não, eu vou te atacar, Thiago, com o Alpha Deathclaw. 6/6, ameaçar e atropelar. Amigo, tô com 30 de vida. Então, vai, Nerd Luiz. Tu tem que botar os bar. Ah, tu não equipou, né? No final Nossa! Não do tem, vai. seu turno, Moisés, Lá vem. eu vou pagar um. Tô fazendo um fato ou ficção. Ih. Action Fiction. Eu revelo 5 e um oponente separa em duas pilhas. Uma vai pra minha mão, outra pro grave. Não me escolhe, não, por favor. Eu odeio decidir essa carta, velho. Cara, essa carta não existe no Spell Table, mano. Fato ou ficção é: os oponentes escolhem, pô. Não tem essa de, pô. Ué, fato ou ficção é os oponentes escolhem? Não é um oponente escolhe? Caralho. Não, tô dizendo no Spell Ah. Table, pô. Tu acha que a gente não vai ficar aqui. Ah, tá. Ó, Como é que vamos lá, hein? é o nome da carta em inglês, né? Fact or Fiction? É. Palavras aladas da Draw 2, cancelar, negação vorticosa, esfera do comandante e ilha. Eu vou escolher o. Vou escolher o Lucas. Pois. Eu botaria os dois counter numa pilha e o resto na outra. Tá maluco? Rapaz, esse counter é muito perigoso, cara. E tu, Aí já ou dou mana, ou dou mana, ou dou a chance dele counterar o que ele quiser. então, a mana pra ele é indiferente, pô. Porra, as mágicas dele custam 3 Não. a menos, velho. Porra. Verdade. Tá Um bom ligado? ponto, Thiago. Um bom ponto. É, tu vai ficar quase mano, então, né, Vilis? Não, peraí. A mana Não, e peraí. o Space. Não, ele escolhe. Eu que escolho, eu que escolho. Ele escolhe, ele pode. Então, Ele pode. dito isso, ficarei com as manas. Ah, tá. Ah, Beleza. agora entendi. Não, Ai, mas meu na minha cabeça Deus. deixava só. Droga. Na minha cabeça deixava só os counter de um lado e o resto do outro, entendeu? Não, mas o problema é que ele jogou esse negócio pro Eu cemitério e sei, pô. deixou o bicho mais forte. Por isso que eu não É teria difícil. jogado todas as mágicas pro cemitério, todas as instantâneas. Vamos lá, o que dá pra fazer aqui? Vamos, Nerd Bruce. Deixa eu ver qual que é o poder do meu bicho. É um 22-22. Caralho, um hit kill aí. Seja, a gente tem um hit kill na mesa. É isso. Deixa eu ver o que eu faço. Já fiz a lenda do turno. Deixa eu ver. Vale a pena fazer isso? Não sei. Vou pagar 3 para poder fazer a esfera do comandante. Vamos lá para Vou. as esferas do comandante. Esse é o maior mistério que eu já vi. Tô indo pra combate. Vixe. E aí, meu irmão? Quem que você vai bater? Moisés, eu tô indo aí. Ixi. Ele tem atropelar? Não Ele pode não faz. ser bloqueado por não base. Cara, eu Tem. tô eliminando já, não posso bloquear. Eu não Ó. tenho. Eu vou tentar ajudar o Moisés já sabendo que não vai dar certo. Eu vou pagar uma branca aqui e vou tentar dar um dispatch.
Vira criatura alvo, só que se eu tiver Metalcraft, né, três ou mais artefatos, exila criatura alvo. Tá, eu vou responder. Responda aí, respondão. Responde aí, respondão. Tô vendo que eu tô te ajudando, né? Tentando, Moisés, te ajudar. Eu vou fazer assim, ó. Eu vou pagar um vermelho e vou dar um fling. Não, calma. É a primeira mais que você faz? Vai É a sacrificar. primeira instant que eu faço no meu turno. Vou sacrificar meu bicho. Caraca, canalha. Tá, aí você vai dar quanto aí? 22 de dano na cara de alguém? Valeu, Rony! Obrigado pelo follow. Mas aí, Aí tu deixa eu vai. fazer diferente. Eu vou pagar 4. Eu vou fazer a Naru. Master Wizard. Se ela Tá. cair, eu copio. Mas não vai ter bicho, então dane-se. Eu só quero ter um bicho na mesa, não. Ué, mas. Não, gente, não tem como eu sacrificar um. Tipo assim, eu saquei um bicho, tá ligado? Ah, é Tipo. porque não é custo alternativo, né? Eu só quero ter um bicho pra blocar. Tipo, é É só isso que eu quero. verdade. Não, qual é a habilidade dela? Porque eu não tô conseguindo. Quando ela entra, eu copio Ah, uma Instant foi. ou Sorcery. Eu posso escolher novos alvos. E os outros magos têm mais um. Só que, tipo, como eu tenho que sacrificar meu bicho obrigatoriamente, não vou ter. Eu poderia sacrificar ela, por exemplo, mas eu não vou. Só Calma, vai ó, ficar, entendeu? calma aí, pera. Ele tá fazendo como custo adicional, você sacrifica ele, não é isso? Luiz, não, Isso. cara. Quando você copiar o Fling, ele vai copiar com os dados do Fling. Isso. São duas Porque dados, 22. pra você conjurar o Fling, você tem que sacrificar o bicho. É isso. Tá, então aqui, tá. O que Nossa. acontece, né, Luiz? Quando você terminou de conjurar o Fling, o dado tá gravado. Ah, E é um então. bicho de dano. Por isso que é bom ter um juiz na mesa, né? Um cara que sabe de regra. Você tem então duas vezes 22 de dano para dar na Ou cara de você alguém. distribui isso para duas pessoas, ou você tira uma pessoa da mesa. O Moisés já desenrolando. Não, eu vou fazer assim. Vai ser 22 no Moisés e 22 no Lucas. Eita, Beleza. humilde, humilde, humilde. Caraca. O Thiago salvou todo mundo, né? Luiz escaralhou a mesa. Salvei Justiça. você, ô Moisés. Pô, Justo. tá vendo? Pra você nunca dizer que eu não fiz nada, nunca fiz nada por você. Não, mas eu nunca disse isso. Não, eu tinha E é isso certeza que ele ia anular, aí. moleque, na moral. Passei. Ah, não, pra que anular, pô? Anular não tem Jogou graça, tudo pro não. cemitério, né? Oh, meu Deus. Valeu, Vamos lá, Thiago. né? Valeu. Vou lembrar disso. Vou fazer o draw. Caralho, É, 16 e 14. Moisés, me ajuda aqui que eu já esqueci como é que funciona Vamos lá. Você esse já deu negócio draw? de radiação. Já deu Ih, draw? deu draw, deu draw. Então, mila duas. Milei duas. Eita porra. Eita Opa. bomba. Terreno. Um terreno e um artefato. Pronto. Você perde um de vida e um marcador de radiação. Certo. É isso. De Acabou. vida. E vai para um. Qual é a outra carta que tu milou? Foi um talismã da convicção. Ah, beleza. Show. Então, vamos ver aqui o que que eu tenho. Vou descer mais uma montanha. E agora vejamos aqui. Vou virar uma branca, uma branca, uma vermelha e mais duas qualquer. E vou colocar no campo de batalha. Tá aqui no meiozinho. Iroas, o deus da vitória. Ele é uma criatura encantamento com indestrutível. Enquanto a minha devoção ao vermelho e ao branco for menor que 7, ele não será uma criatura. Mas a minha devoção aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele é uma criatura. As criaturas que eu controlo têm ameaçar. E eu previno todo o dano de combate que seria causado às criaturas atacantes que eu controlo. Beleza? Então, vejamos aqui. Por que eu deixei isso aqui? Eu posso. Será que eu consigo tirar o Nerd Luiz? Acho que não. Que isso? Pra que essa agressividade toda? Rapaz!
Se Fiz esse bicho, quando esse nada. bicho voltar no. Nada! Causou mais de 40 de dano aqui no, numa porrada, e quando o bicho o comandante voltar, vai ser um hit kill na galera. Só exila meu grave, pô. Se eu pegar meu Bojo Kabob, tá certo, mas não. Cara, eu vou te atacar com o Ishin, o Leonino aqui, o líder Leonino, o capitão do Círculo de Fogo, e mais dois gatos, mais dois que vão ser, mais quatro que vão ser gerados, né? Então, seis Seis. gatos. Isso. Não tá dobrando a habilidade do teu bicho, não. Trocou. De quem? Dobrou, pô. Por quê? O Ishin não é só você atacar sozinho? Não. Não, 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 o não, não. Ishin é Essa habilidade de qualquer atacar tudo. sozinho é de várias criaturas de Kamigawa, mas o É porque Ishin. samurais. É só você atacar sozinho. Não. É que, aí o Ishin, ele é tipo panarmônico, né? Misturei, Eu misturei. vou. Eu vou bloquear o seu capitão, o É, vermelho aí. as minhas criaturas têm ameaçar por causa do Hiroaki. Ah, então não vou bloquear ninguém, pô. Quanto que eu tô tomando? É, 3, mais 7, quer dizer, 3, 7, 11, 17. É isso aí, tomei 17, pô. Humilde, todo mundo com a vida Humilde. saudável. É, coisa boa. É, e Dá vou até pra jogar dois recuperar mesão 6. hoje, Thiago. Não vai pro racha hoje, ó? Pô, vou, mano, vou. Senão eu jogava dois. É, tô passando aqui e vou fazer o draw do Monarca. Do Vou Monarca. tirar ele aqui. E é isso. Tá. Beleza. Vou desvirar aqui. Eu tô pensando o que que eu vou aprontar agora dessa vez aqui, cara. Ai, Jesus. Ah, Naru é 3-3. Ah, tu não pôde bloquear. Pior que não só tu, viu? Comprar aqui a do turno. Do turno. Nossa! Nossa! Vou fazer a Board mão. wipe, board Pô, wipe. tá maluco? Que board wipe? Tá maluco? Dá um board wipe aí, pô, Tá meu Deus. maluco? O jogo acabando aqui. O jogo já indo pros seus finalmente. Tendo até chance de ganhar esse pá, mas acho que eu não vou conseguir porque eu não tenho mana, cara. Só de duas vermelhas, velho. Ai, cara, que azar, hein? Vou falar pra vocês. Que azar. Precisava de duas manas vermelhas. Olha isso aqui. Tem três fucking azuis, uma branca e só essa daqui. Não tem nada aqui que me dá um incolor, duas incolores, incolor. Vira sacrifica. Nossa, tem nenhum talismã aí, velho. Caraca. Não é de permanente. Não tem um talismã, velho. Tem tipo os três talismãs, né? Eu acho que cada um tem os três talismãs. Cara, agora eu vou tentar fazer certo, tá, o Moisés? Vou tentar não fazer Tá merda bom. agora. Ó, vermelho, branco e azul. Uma E. única fonte vermelha é o. Oi? Única fonte vermelha é a torre de comando. É, exatamente. Eu precisava de Nossa, duas. base de mana. Sabe Eu qual não que é sei se o você rolê? viu É as que áreas, se a base de mana tá ruim. cadê aquele teu bicho que gera tesouro, cara? Traz um vault. Tá aqui, pô, mas eu não quero sacrificar isso agora, não. Tá maluco? Ah, porque tem que sacrificar ele pra fazer. É, ruinzão, tem, pô. Vira, sacrifica o Treasury Vault e cria X tesouros. Eu vou pagar 6 aqui e eu vou fazer o Behemoth of Vault 0. Behemoth do Walter 0. No cast eu vou comprar uma da Joira. Puft. Já fiz o terreno, né? E ele é um 6-6 atropelar. Quando ele entra em campo de batalha, eu ganho 4 energias. Como eu tenho Panarmônico, eu vou ganhar 8. Então, 8, 9, 10, 11, 12. Eu tenho 12 energias aqui. Do nada, eu tava sem energia, agora eu tô totalmente energizado. Oh, Quando ele morre, eu posso pagar a quantidade de energia pra destruir uma permanente sem ser, que não seja terreno com a mesma custo de mana. Entendeu? Tipo, sei lá, posso, sei lá, pagar 3 e destruir uma permanente custo 3, sabe? Quando ele morre. E aí agora eu vou pagar os 5 do meu comandante e vou fazer o meu comandantinho, Liberty, o rei da democracia aí. No cast eu vou comprar uma carta por causa da Joira. Tá bom.
E agora que eu percebi que se eu tacar o Lucas. Não, eu posso tacar o Lucas. Eu posso. Eu devo? Não sei. Poder? Eu posso. Dever? É, sim, tu tem quantas cartas na mão? Eu tenho muitas. É. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ah, 14 de dano. Tu perde Tudo. 14. Ah, mas tá todo mundo fudido, pô. Que isso? É, já iguala as vidas aí, pô. É. Você que sabe. É pelo Vamos time, Thiago. nos abraçar, todo, É. não. Qual foi, cara? Não. Da tragédia. Calma aí, deixa eu pensar aqui. Ai, cara, se tivesse a porra da mana vermelha ia ser maneiro, mas eu não tenho, foda-se. Quem é que tem mais vida? Pô, pior que é tu mesmo, né, Luca? Que tem mais vida, mano. Mas se liga que tem um Iroas aqui que ele é indestrutível. Na verdade, E tem uns mais vida do gatinhos que é o quê, mais amigo? aí. É. E tem mais vida é tu, cara. Ah, mas aí também, né, pô? Aí. Não tô, posso me atacar. Toda vez que o oponente ataca você enquanto tiver você o monarca, ele causa dano igual a coisa. Ah, se eu for atacar com você, então é melhor atacar com várias cartas, né? Se for pra eu tomar um dano absurdo aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sabe o que que é uma boa também eu atacar você? Porque aí eu tiro o teu monarca e aí o Moisés, se ele quiser, ele pode atacar, sabe? Enfim, não sei. Vamos lá, deixa eu pensar aqui, que eu tô todo virado. Eu vou primeiramente botar Lightning Greaves no Behemoth Vault, pra ele ter ímpeto e não pode ser alvo de mágica na habilidade. E aí eu vou pro combate. Você tem aí no total 8 de bunda. Então eu vou te atacar com esses dois só mesmo. Pá. Acho que com esses dois só mesmo. É O isso. Berremote e o comandante? Eu vou te atacar com o Behemoth comandante. Comandante é um 8-8 vigilância atropelar. E o Behemoth é um 6-6 atropelar. Graças a Deus. Meu Deus. Beleza. No ataque já Pois dando. No é, no ataque eu ataque tu vou. já leva 14. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 de dano. 16, pô, aí, saudável, saudável. É, com o Iroas e um dos gatinhos aqui, eu vou bloquear o teu comandante. Tá. Lucas, não merece perdão, bicho. Tu tá botando o gato pra E morrer. É. Ainda vai passar 3 de dano, né? vai passar 3 de dano dele. Mais 6, E eu né? vou Ah, levar o eu. do. Foi mal, eu tenho que pagar os 2 de energia aqui pro ataque dele. E eu vou levar Seis. o 6 aqui. Então, eu levo 9. Só que eu curo 1 por causa do gatinho, então Tu leva fica oito. 8. Beleza. É, o Vamos Li aqui. Liberty vai ficar preso de novo. Acabaram com a democracia, ô Moisés, tá vendo? Você ganhou monarca, Thiago. Caraca, é verdade. Acabaram com a democracia e instauraram a monarquia, né? Que loucura. Né? Pagador, escolhe a criatura no cemitério. Não tem nenhuma criatura no cemitério. É porque agora o Liberty Prime ele tá com uma programação que é assim: democracia é a do meu punho. Pô, calma aí. Vou botar ele no cemitério. Tá ligado? Vou botar ele no cemitério. Olha o Bojo Kabog como vem. Ah, mas se vier, falta posição de comando. Tive uma ideia muito boa aqui, eu acho. Talvez, não sei. Isso é verdade. Vou passar o Lightning Greaves pro meu cachorrinho. É isso. E, mano, é isso. Tá bonito esse jogo, moleque. Vamos que vamos. Oh. Jogo bom é jogo de porrada. É Negócio é isso, pô. bom. Mas é combo. Ai, tem que jogar com combo pra jogar acabar rápido. Olha aí, uma hora de jogo, a galera tá como? Já tá respirando por aparelhos. Não, né, Luiz? E eu monto o deck pra copiar Fling. Eu Ó. faço isso, bicho. É muito legal isso. Pense nisso, viu? Não, a ideia é copiar. Tem umas coisas que dá causa dano e você não precisa sacrificar o comandante, mas eu não comprei ainda, que tem umas coisas tipo 5 centavos, só que você não acha, né? Porque tipo, É, ninguém tem pra tem vender. aquele terreninho da última Zendikar, que também tem Kazu, Tenho. Mui, eu acho. Tenho o Keds também. É, A lagartixinha lá. cara. Você é doido. Tá.
Já dei o draw, baixei terreno, tô esquecendo de fazer pista, já era para ter feito duas quando eu baixei essa daqui, essa. Não, não era para ter feito duas, não, porque eu Tu fiz fez uma. uma já, pô. É, eu fiz uma, é. Tá certo. Ah, tá. Eu tô com oito terrenos em campo. Oito terrenos em campo. É isso. Oito manas? Oito Monstruoso. mandados. Que, no caso, são oito terrenos, porque eu não tenho nenhuma pedra de mana. Não achei nenhuma pedra de mana. E aí, vamos botar o último comandante que falta para a mesa, né? Boa. The Wise Mothman. E todos nós recebemos, eu também recebo, porque aqui é O democracia de verdade. marcador radical. Marcador de radiação. Aqui é democracia de verdade. Os outros decks tinham que vir com marcador de radiação também, né? Enfim. O bichinho de radiação, né? É porque assim, na verdade, ele só manda token, né? O marcador fica. O que é? Um dado verde radioativo. Pronto. Pois é, eu tô usando aqui o verde. É verdinho também. O número não dá pra ver, mas é o 1 aqui. E aí, O número não dá pra ver, mas tá bom. eu vou pagar dois manás. Contagion Clasp. Vou Quando ele entra no botar meu campo. marcador de radiação aqui, pronto. Ele dá, eu dou um marcador menos um para Isso é uma criatura usina, alvo. pô. E a Marcadorzão ali. criatura alvo é Iroas. Ele está recebendo menos um, marcador menos um, menos um. Beleza. Vou dar aqui um vermelhinho aqui para ele. Agora ele Foi está. desse. Ah. Ah, tá. Foi do Glash. Glash. Clasp. Ele está 6/3 agora. Dá Contagion Clasp. Boa. Ele está 6/3. E aí, rapaz, passar. Tá bom. Upkeep. Vou bater no Nerd Luiz com Draw. 9 agora só pra. Passou, Moisés! Que isso, achei que você ia matar o Pegasus e o Nerd Luiz e a gente vai ficar no X1 aqui, Lente do honesto. turno. X1 não é honesto, né? O 1000, Nerd Luiz. É mesmo, Oi. tem o bagulho lá do Radical Ah, Force. perdão. Meu, Não, vou é me no lá. draw e Não, é depois o. depois do draw. Ah, é depois? Ah, tá Certinho, bom. é só depois, só depois. Então, é agora, né? É. Salve, salve, Melee. Psu! Ó, Tô bem, meu querido. uma sorcery. Você perde o head counter, um marcador 1/1, e eu vou dar um marcador 1/1 para uma criatura minha. Tá bom. E vai ser o Alpha Deathclaw. Está 7/7 agora. Vixe, Maria. Meu comandante tá custando 7 pra trazer pra mesa. 7 é bastante, né? Sete é very much. Deixa eu ver. É muito very much. Dá pra vir por uma outra linha de jogo, talvez. É. Eu vou pagar 4. E eu tô fazendo Elementarista Ardente. 2-1, quando ela entra, eu devolvo uma instant ou sorcery do meu grave pra minha mão. Vou devolver o Fling. Boa, Canalha! boa, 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 boa. Salve, Duke! Eu vou pagar 3. A risadola, como é que vem? A risadola de canto de. Tô fazendo um Haunted Cloak aqui. Criatura equipada tem vigilância, atropelar ímpeto. Lance, eu tô falando. E segue, tá jogando, Lucas. Perde vida com o head counter também? Perde. Oh, perdão. Esqueci de Ixi. perder um aqui então. Ixi. É, faz sentido, né? A radiação. É. Você Real. perde a radiação e o marcador, se milar uma não lende. Você perde carta, vida e marcador. É isso. Você perde tudo. E eu não comprei a carta. Eu não comprei a do Monarca, hein, gente. Deixa eu só comprar aqui na moralzinha. Caralho, não comprei a do Monarca. Fazer aqui o draw. Draw.
Vou fazer agora o milhar duas, né? Por causa do dos marcadores. Beleza, foi uma planície e um Mishra, uma criatura. O Mishra Então. faz, hein? Oi? O que é que o Mishra faz? É, toda vez que eu ataco, cada oponente perde X pontos de vida e eu ganho X pontos de vida, sendo X o número de criaturas atacantes. É, e o resto é porque eu consigo fundir ele com outra criatura que não tem nem nesse baralho. O Fundas. Ah, beleza. É. O Eyes of Mantriga, eu vou dar um marcador mais um para uma criatura minha. Vai ser o próprio. Vou perder aqui um ponto de vida, E é um ponto de isso. vida e um marcador. Pronto. E agora vamos ver aqui o que dá para fazer. Vou descer mais um terreno, o Hanwer Battlements. Ele é um terreno incolor e eu posso pagar uma vermelha e virar ele e eu posso dar ímpeto para uma criatura minha até o final do turno. Esse é o famoso Agora. Evair, né? Famoso Evair. Aí. Agora vamos ver o que eu posso fazer aqui. Isso aqui é. Vamos. Vamos para as cabeças. Cabeça, né? Sei lá. 3, 4, 5. Chutei aqui, joguei aqui. Na dúvida aqui se eu. O que eu posso fazer? Mas vai ela. Vou virar uma branca, uma vermelha e mais 3. Tudo tá na medida de tempo. Vou colocar no campo de batalha Aurélia de Law Above. É a Aurélia nova? É a nova, né? Pelo menos isso. Aí fui zaralhada. É, ela tem voar, vigilância e ímpeto. Sempre que um jogador ataca com três ou mais criaturas, eu puxo uma carta. E sempre que um jogador ataca com cinco ou mais criaturas, a Aurélia causa 3 de dano a cada um dos meus oponentes e eu ganho 3 de vida. Então, Tá. vamos. Faz as contas aí, se você fizer as contas certinhas, vai dar pra matar uma galera aí. Pois é. Na real, como os bichos dele têm ameaçar, eu acho que ele tem Caraca, é bastante defesa. verdade! Speedrun de Commander hoje, mano. Tá maluco. Caraca, os bichos dele têm ameaçante. Então vamos Pô, tu não. ao combate. Ninguém consegue matar meu berremote, não? Aí é foda. Olha, no Thiago, eu tem alguma coisa que voa, cara? Que voa? Não, infelizmente não. Então vai a Aurélia em ti. A Aurélia tá virtualmente imbloqueável pelas criaturas que estão na mesa, cara. Hã? A Aurélia tá virtualmente imbloqueável pelas criaturas que estão na mesa. Ah, é. É verdade, né? Não tem ninguém com duas criaturas que voam. Não precisa se preocupar com isso. É. É, mas eu preciso atacar o Thiago só para pegar o Monarca e ter mais uma proteção. Em tese, eu acho que tem que atacar todo mundo. Não, com certeza. Vamos lá. Tá aqui o Mas todo Thiago com mundo a Aurélia. daquele lado, viu? Que tem mais vida, só pra deixar claro aqui. Amigo, ele já vai dar 6 de dano aí de graça em cada outro. Exatamente Aí por isso. já parte do princípio que eu e o Moisés temos 10 de vida e você tem 2, é isso. Parte desse princípio aí, tá? Exatamente. O líder de guerra Leonino. Eu vou atacar o. Deixa eu ver aqui. Eu vou atacar o Nerd Luiz. Aí brincou. Ele e mais. É, 3 gatinhos. Sendo que vai gerar mais 4 Quatro. fichas de gatinho.
Desses gatinhos, eu vou. Os quatro vão atacar o Moisés. Ok. E vai ser isso aí. Vai ser isso aí por enquanto. Já vi que ele nem fez as contas, ele só jogou pra Deus. É, eu vou morrer, né? Mas... Tipo assim. Calma, calma, calma. Vamos lá. Pra começo de conversa, vamos fazer Diga. os triggers da Aurelinha, né? Da Aurélia. Exatamente. Primeiro trigger, eu ataquei com três criaturas, então Você puxa uma compra carta. duas cartas, né? Duas. Isso, duas cartas. E o segundo, todo mundo perde seis e eu ganho seis. Dois, três, quatro, cinco, seis. Tá. É só isso de trigger. Só E isso. aí é. E é P agora. Então, eu vou. Beleza. Thiago. Eu não tenho o que fazer. Vou tomar mais quatro agora, porque não tenho Tá blocks. vindo o quê pra mim? Vindo quatro gatinho. Mais um. Quer Um dizer, quatro barra um. gatinho, um. Eu vou só fazer o seguinte. Eu vou virar o mestre e o teu Mishra vem para mim. Será? Porque tu mirou Beleza. ele, tá? Então eu posso trazer o Mishra para mim. Mas foi nesse turno agora? Sim. Foi agora. Boa. Foi no início do turno. Vou deixar ele aqui só para Isso, do lado do antes. contador. Pronto. Você tem Aí um ele. três, um Mishra 3-3 aí. 3-3 3-5. um mutante. Ele é 3-5. Não, Zumbi é não, porque mutante. o. Ah! Ele faz um O token. mestre faz ele ser 3-3. Ah, tá. Beleza. Não é que ele faz 3-3, ele muda o poder resistência básico. Ele muda, ele Esse sobrepõe. aí é o Mishra Claim by Geeks? É, é isso. É o do Meld. É o do Meld. Ah, tá. E aí eu vou bloquear dois dos gatos, né? Eu vou bloquear um deles com o Mishra e o Wise Mothman, o outro deles com a Death Claws e o Tireless Tracker. Você vai ganhar 4 de vida. E eu perco dois. Independente do bloco que eu fizer, eu vou morrer, porque o Leonino, ele é 4 e tem mais 3 gatos batendo, é isso, né? Ou tem mais 2? Isso. É, três gatos. Tá. Independente do bloco que eu fizer, eu vou morrer. Eu vou adicionar uma mana vermelha aqui e vou sacar pra dar um draw. Olha o choque como vem, moleque. Pô, queria, viu? Queria muito. Mas. Eu tenho uma pergunta agora. Eu consigo, por exemplo, eu vou Tu tinha voltado o colocar os Fling dois pra sua pra. mão? Então, eu consigo Consegue. responder, mas eu morro de qualquer jeito por conta dos gatos. Não, Caralho, o Fling dá dano em qualquer pessoa, em qualquer alvo. Você pode bloquear um e matar o outro com o Fling. É isso. E aí você vai tomar um de dano, você vai a Coisa um de vida. que eu posso fazer. São quantos assim pra ti? Não, mas tem Três. o Leonino e mais três gatos. Um É três Leoninho. gatos. Três gatos, não Não, consegue. gente, eu morro, eu morro. Ah, Tipo, tem um Leoninho. Você vai ter que dar double tem o block Leonino. no É. Leonino. Então, mas eu consigo Nossa! dar double block no Leonino, responder o bloco sacando uma criatura mesmo pro Fling, não? Consegue. Sim, consegue. Só que aí Então. você mata um gato, vai ter dois outros te coisando. Não, mas aí eu dou um dano na vida do Lucas, pô, pra Ele ajudar pode dar vocês. meta, Hã? né? Pode Pera aí. ser. Ajuda aí. Não, pera aí, pô. Tô pagando mais uma aqui. Vou fazer o Fling dando alvo na Naru, que é 3. Aí o Lucas toma 3 aí. Beleza. Na E verdade, eu ele não vou. vai ganhar nada, né? Que ele ganharia mais 3 É, ali. eu ganho mais 3 do gato. É. E se tu não matar nenhum. Ah, não, tu não vai matar nenhum Eu turno, tu matei deu o. um Leonino. É, e eu dei o bloco aí, mas o Leonino não morre, né? Vai morrer. É, não. É, E exato. é isso aí, eu fui. E é isso. Eu terminei a participação por aqui. Me diverti muito, inclusive. Muitas emoções. Bom, Thiago. Nas nossas mãos. Cara, Ah. tu é um monarca agora, ô Lucas. É verdade. Beleza. Voltei aqui a ser o monarca. Vou finalizar o turno. Vou puxar aqui uma carta. E eu tenho sete cartas na mão. Vou
Descartar. E tô passando. Vamos lá. Putz, cara. Agora que eu percebi que eu não deveria ter feito esse cara, mas não ia fazer muita diferença. Eu dou primeiro draw, né? Draw. Isso. E aí eu perco meu hide counters. Perde. Vai milar. Ah, no milu e perco, não é isso? E milar, uma não lembro. Ah, mano! Aconteceu. Ah, precisava dessa mana! Foi, é O que foda. eu posso fazer? Caralho, eu Eu precisava vou dessa dar um. mana. Aí eu dou um marcador menos um, mais um, mais um pro. Vou dar pro lixo. É, vou dar pro lixo. Eu perco, né? O head counter, é isso? Perde. Aí tu perde o head count. Tá. Perde um de vida e o head count. Tá. Caralho, cara. Tá, eu vou pagar uma azul. Mais três aqui. Ih, se eu pagar dois, sacrificar e se devolver. Esse cara, eu não vou ter mana, né? Deixa eu fazer com esse cara. Vou pagar três aqui. E vou fazer o Robobrain Warmind. Custo 4, estrelinha barra 5. O poder dele é igual ao número de cartas da minha mão. Eu tenho nesse momento 8. E quando ele entra em campo de batalha, eu ganho uma quantidade de energia igual ao número de artefatos, criaturas que eu controlo. Quando ele ataca, eu posso pagar 3 energias se eu fizer eu compro uma carta. Eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco criaturas. Eu vou ganhar 10 de energia por causa do panarmônico. Não é Ei, isso? Thiago, Eu. você perdeu um ponto de vida por causa Perdi, do. perdi. Verdade, verdade. Da radiação. Sabia que tava faltando alguma coisa. Eu vou ganhar 10 energias aqui, então. Então, tô com 10, vou ficar com 20. É isso? Caralho. Então, vamos lá. Aqui eu vou ganhar mais 2 energias. Mais 6, 8 e mais 2. Eu deixo esse dado aqui, pronto. Vou enfiar essa energia toda naquele lugar. Vou comprar da joia no cast, né? Ih. Ai, que lixo. Que lixo. Tá, eu precisava muito de uma mana vermelha. De duas manas vermelhas, no caso. Essa base de mana desse deck tá meio fraca, Eu né? Aparentemente. acho que eu dei azar, mano. Foi o que eu falei, eu quipei uma mão meio greedy, tá ligado? Tipo. Eu posso pagar. Nossa, olha isso. Olha esse lixo. Pagar dois, virar, sacrificar, adicionar uma coisa. Alteria um, dois, três, quatro, cinco. Só que eu preciso de cinco, seis, sete, oito manas. Eu preciso de oito manas. Eu tenho essa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Não tenho de qualquer jeito. Ah, que inferno! Que inferno! Que inferno! Esse cara tá em pé, né? É que eu preciso tirar o menino que me mata, né? Senão eu morro, né? Ih! Valeu, Rafael, tamo junto, obrigado pelo follow. Ninguém me mata senão. É o quê? Sabe qual o problema? Ah, eu teria que bater com. Na verdade, eu bateria com duas só, né? Eu não iria bater com quatro. Tu tá com. Pô, tá com 20 de vida, né, mano? Mó bad vibes isso aí. Mas eu preciso. Calma. Toda vez que um jogo. Caralho, se eu atacar com 3, você vai comprar duas cartas, né? O que eu faço, Moisés? Me ajuda. Ataca, bicho. Não é só hora. A gente tá com 8 e 5. Não tem o que ficar melindrando mais, não. Se ele atacar e ele tiver três cartas na mão, ele se mata. Não, eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, É, não 6, pode 7, 8. atacar. Eu tô com 9 cartas na mão. Ah, é Nesse. verdade. Tem que matar, sim, Ô aqui tem que Moisés, matar. eu tenho um plano, mas a gente tem que focar no Lucas. Sim, claro, não. O Não, foco é totalmente nele. justo. Tá, então vamos lá. É Vou nele para ou tentativa é. aqui do meu plano. Vou pagar. Eu tenho como tirar o bicho que tá do Monarca? Qual bi. Ah, sim, eu vou te fazer isso agora. É isso. Pronto. Eu vou pagar 3 aqui. E eu vou dar.
uma Chaos Warp no bicho que tá dando um negócio quando eu te ataco. Se você for monarca, eu tomo dano. Beleza. Você embaralha ele no Beleza. seu. Embaralha no seu Grimório. E aí revela a carta do topo. Reveal cards from the top of the library. Se for uma permanente, você coloca no campo de batalha. Vamos lá, coração das cartas. Tomara que o coração das cartas não esteja. Eita! O que é isso? Righteous Cause é um encantamento. Sempre que uma criatura Ah, ataca, eu pelo ganho um amor de ponto de Deus. vida. Ok. Dos males, o menor. Não, que menor, pô. Tá, vamos lá. Eu vou passar Lightning Greaves pro Robo Brain aqui. E aí eu vou pro combate. Eu vou te bater o Lucas com o Robo Brain e com o Behemoth. Deixa eu só ver se eu quero tocar com mais um bicho. Ah, tem seis fe. Pô, bem difícil, cara. Assim, infelizmente é uma posição bem difícil. Porque. Deixa eu pensar aqui. Ô, Moisés, acho que eu vou ter que atacar ele com quatro bichos, velho. Caraca, cara. E ele vai De comprar novo, ele vai isso comprar duas cartas. essa hora não pode ficar. É, porque, mano, não faz mais diferença, tá ligado? Tipo, Mas, cara, não eu vou fica. atacar com quatro bichos você, ô Lucas. Aí você pode comprar duas cartas aí. É. E Beleza. aí no ataque eu vou pagar três energias aqui pra comprar uma carta do Robo Brain. Depois de 30 anos ver essa merda, essa montanha, porra. Tá me atacando com quais? Ó, é um 6-6 atropelar. Sim. É um 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9/5 sem atropelar. E 2-3-3. Um é um 3-3 virado, é a Jora. E outro é um 3-3 vigilância lifelink que eu posso sacrificar. Cada criatura que eu controlo que é um humano ou artefato ganha indestrutível até o final do turno. Pois o teu. Eu já vou ganhar 8 pontos de vida, certo? Por causa que tu atacou com 4 criaturas. Oito? Por quê? Por causa do Righteous Chaos, que Ou acabou de desculpa. entrar. Ah, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E com Heroas, eu vou bloquear esse teu robôzão com atropelar. Ah, tá, esse aqui. Ele tem 6 e eu vou levar 3. Com um dos gatos, eu vou bloquear esse teu outro robôzão grandão. Tá. E aí eu vou ganhar um ponto de vida e o gato morre. Os outros dois são 3, 3/3. 3, 3, isso. 3/3. Com a Aurélia, eu vou bloquear a tua capitã. A Joyra? E a Joyra, isso. E vou bloquear mais um, o outro lá com um gatinho. Tu vai ganhar mais um de vida, né? Isso. Opa, é 4, é pra 4. E ganhei mais um de vida. Tá, eu vou ganhar 3 de vida. 1, 2, 3, meu bicho de vigilância lifelink. E a Joyra e o robôzão morrem, né? Aí vai ter um trigger aqui. Quando ele morre, eu posso pagar qualquer quantidade de energia do valor de uma permanente alvo. É isso. E aí quando eu faço isso, eu destruo aquela permanente. Ô Moisés, eu acho que tem que destruir a Aurélia, né? Com certeza. Mas o foda é que aquele outro bagulho ali, ele vai ganhar vida pra caralho quando atacar ele, tá ligado? Tu consegue resolver Ah, isso? resolvo, relaxa. Você tá Tá. vendo isso aqui, ó? A monstruosidade destrói qualquer permanente. Tá, então eu vou pagar. Vou pagar. É 5 a Aurélia, né? Vou pagar 5 aqui e vou destruir a Aurélia. É destruir ou exilar?
Destrói, destrói. Destrói a Aurélia. Certo. E agora o Airoas não é mais criatura. Acho que é. Verdade. Acho... Tem Ah, peraí, certeza? deixa eu... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ainda é criatura. Ele ainda é. Não tem problema, ele vai deixar de ser. Um, dois, três, quatro, E a cinco, minha seis, ação. sete, oito, nove. Pô, ele tem nove. E aí eu vou Essa fazer finalmente essa montanha só aqui. destruiu o Steam. Finalmente essa montanha. Não, não vou fazer essa montanha não. Sou burro pra caramba, pra cacete, Thiago. Porra. Eu vou fazer um Terra Morphic Expanse, sacrificar e buscar uma montanha e fazer ela virada. Não vou precisar dessa montanha agora, porra. Eu, hein? Burro pra cacete. Mano, Posso, Thiago? não tem montanha da... Pode ir, amigo. Eu vou passar isso. Não, eu vou O que eu passar. faço? Não, peraí. Acho que eu não vou passar, Vai lá. não, amigo. Peraí. Eu tenho coisa pra fazer ainda. Eu vou estourar a minha pista, comprar. Não, É, só uma coisa. Tu virou monarca, Thiago. caralho, é Pode verdade. jogar. Então calma aí. Eu tenho uma, duas, três, quatro manas aqui em pé ainda. Ah, mas acho que eu. Quanto que eu quero fazer isso aqui? Tá, beleza. Eu vou. Aqui, ó. Cortar aqui. No 3, 1, 2. Comprar do Monarca e tô passando. É isso. Agora vem todos os terrenos que geram todas as manas. Porra. Tap, coração das cartas, coração das cartas, draw. Coração das cartas é o meu olho. Meu comandante aqui na zona, no meu cemitério e nunca mais. Ah. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu tô com nove cartas na Dois. mão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, para o Airoas deixar de ser criatura, eu preciso destruir necessariamente o Ishin, o que resolve outro problema temporariamente. Eu tiro dois blockers dele, fica só com quatro blockers 1/1. Tá, primeiro eu tenho que fazer o meu. Que é um Red Storm. Storm Proliferate. Então, perco um Red Counter. Eu vou dar um marcador mais um para o Wise Mothman. E eu perco um de vida. Ah. É, né? Esse é, né? Conformado, né? Eu não queria destruir criatura com a monstruosidade dele agora, né? Vai ter que usar porque é muito custoso, sabe? O que que a monstruosidade faz? Destrói uma permanente. Destruir uma permanente. Eu vou destruir o Ishin. Tô pagando É, se 7. eu conseguir destruir isso aí, Não, não adianta. Eu já não tô adianta, né? ativando a habilidade. Perfeito. Vai Você estar vai assim. destruir a criatura. É. Que, além de tudo, ele vai pra. Ele ganha mais 4 marcadores. Ele tá 11 e 11 ameaçado atropelar. Beleza. Mas evitar a habilidade, eu acho que não consegue. Não, a habilidade não tem Que ela como já ser vai evitada. pra pilha, né? Exatamente. Pô, manjo muito de Magic, moleque. Parece até que eu jogo esse jogo há 20 anos. Então. Só não gosto de ler. Não conheço essa habilidade, Já mas. me respondeu que ele vai destruir É! Não sei. Depende, pô! Talvez. Pode ser um É. blefe. É isso, ó. Gosto sim. Eu gosto sim. Tudo depende, né, amigo? Depende do seu ódio, do seu coração. E aí, o que é que eu posso fazer? Bate com tudo nele, pô. Caralho. Eu não vejo necessidade de bater Tireless Tracker, não, até porque eu preciso de defesa É verdade, na volta. verdade, verdade. É real, real. Vou pro ataque. Vou pro combate. Vai fazer alguma coisa? Por enquanto não. Combate. Alpha Deathclaw. Tô anunciando. Wise Mothman e o Misha. Certo.
O Mishra tem coisa de Tem os ataque. efeitos. Tem trigger de ataque. Cada oponente. Cada oponente! Pede X de vida, você ganha. O X é o número de criaturas atacantes. Se ele. E eu faço o quê? Cada oponente Ganha trigger de vida. perde X de vida e você ganha X. Ou seja, são 3, Isso. né? Só que eu vou ganhar 3 de vida por causa do meu encantamento. É Então, isso. Então ficou é elas por elas elas. por elas, é. Pra mim, nem tanto. Mas o Thiago perde, Tô né? na merda, já tirei, já tirei. Ah. Tô fudido, tô fudido. Cada um de nós ganha um marcador de radiação. Ai, Jesus do céu. Radiation. Deixa eu ver aqui, dois. Beleza. E aí, bom, o Misha 4-4, o Weissmothmann tá 5-5 voando, e o Alphabet Claw 11-11 ameaçar atropelar. Perfeito. Who's gonna die? Who's gonna die? Pro Alpha Death Claw, vou virar dois e vou dar um Deathspark nele. Ixi. É o Exilish. Exilados. Pro parece ter o besourinho aí, ter o mosquito aí. Eu vou levar, porque não tem nada que voa. Ele tá quanto? Sim. Certo, vou levar 5. E o. O Mishra, ele não tem nada, né? Não tem atropelar nem nada, então eu vou bloquear com um gatinho. E vou curar um. Beleza. Acho que não adiantou. Não, acho que não adiantou absolutamente nada, no fim das contas. Não, não dava, cara. Não dava. Por causa das coisas que No ele fim das colocou. contas, a gente continua perdendo, é isso. É, exatamente. Vou baixar um tempo da ancestralidade, fazer uma ficha de pista que eu não posso estourar por causa do. E o bicho foi exilado, né? E é tu. Beleza. Desvira tudo. Mila. Ah, Drau. Calma, ainda nem fiz o dado. Ansiedade. Vou puxar aqui Pô. uma. Caraca, Moisés, Vou que tu fez com o Rafa que ele falou que nunca mais joga contra você com esse deck milar duas. Olha quem foi pro Então, cemitério. Eu acho cara. que eu tava nessa mesa aí também. O coitado do Rafa, bicho, ele tava jogando com aquele deck de Tritão, de Ixalan, e ele não achava mana verde. E tudo, e toda vida eu fazia ele milar mana verde. Nossa. Aí, a culpa Eu era do fiz deck. mana verde. Aí ele tá me devendo agora cinco. Eu tô devendo pra ele 5 partidas que ele vai me perseguir. Você viu que caiu ali no cemitério, Moisés? Pronto, vocês. Foi um terreno e a minha outra orelha, Eu infelizmente. vou. Opa! Dessa orelha aí. Eita, menina. Boa. Podia ter sido na Lasquei, né? outra. Beleza. Foi pra um. Beleza. Não sei adiantar as coisas, não, mas tudo bem. Talvez já tenha um próximo alvo, né? Vou descer uma caverna de Coilos, um terreno. E Assim, cara, vamos. tem pouca vida, o bicho tem ameaçado. Acho que aqui acabou. Eu só posso blocar um, o Thiago só pode blocar um, mas a gente bloca as mais fortes. Né? Aqui, ó. Vou virar três pagando um de vida aqui. E mais dois qualquer. Deixa eu ver aqui. Tem que fazer direito, senão Qual vai ser é a Aurélia? feio. É A a Aurélia The War é que Leader. ataca. É, War Leader. War É que Leader. ataca e dá turno de combate extra. Ah, tá.
É, tu não pode me deixar vivo de jeito Não posso, né, pau? Ixi, voltou. nenhum. Nossa, não pode. Tenho quatro manas. Quatro manas. Vamos ver o que que eu. Qual a melhor opção? Pô, eu tô pensando nessa botinha aqui nesse tag aqui ia cair muito bem, Nerd Luiz. Essa Mano, Trailblazer essa aí. bota, ela é muito boa, pô. E tem poucos decks que vêm com ela. E ela não é uma carta cara. Não é, porque quase ninguém usa, mas essa bota é muito É, é. boa. Essa bota é absurda. Qualquer Voltron é assim, must have. Não, é tipo assim, todo mundo joga com terreno não básico. A Então, minha tipo, é maior muito boa. tristeza é não ter o broche lá de Seus Anéis, que é essa carta aí, mano. Ah, A tô ligado. promo. Essa O carta é mais Lost Guardian, né? antiga. Ela não foi lançada muitas vezes. Ela é de Zendikar, né? Da original, eu acho. É, acho que é. É muito massa essa carta. Eu uso ela no meu Omnef, porque eu vou deixando o dolinho. É só o monogreen. Eu deixei ele forte, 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 aí eu fico batendo. Eu comprei essa bota quando eu tava na pira de montar um Boros Voltron, que eu tinha comprado aquele Boros Voltron de Commander Legends. Aí eu joguei um pouquinho e desanimei, não foi muito minha praia, não. Eu fiquei com uma pool Voltron legal, né? Então, tipo, os artefatos, eu tenho a Brazolâmina também, umas coisas, eu coloquei nesse deck aqui, que eu acho que ficou mais Bom. minha cara também. E Capitalanery. Vou descer a Capitã Landry pagando 3. E ela tem ímpeto quando entra, né? Então vamos pros ataques. É um Rapaz, ataque. vamos ver aqui, né? Porque Fácil, né? Só fácil. Moisés tem 10 de vida E dois bichos para bloquear. e 2 bichos para bloquear. Eu tenho três, que no caso são dois, então. Então ele só pode bloquear com duas criaturas. É só uma coisa. Diga. No trigger do Ice Mothman, eu dou o marcador, porque foram dois marcadores. Então. Duas não lands, né? É uma no Talion Não, Spectre. foi uma terra de desenvolvimento, ela é uma lente. Ah. E uma Aurélia. Então quem vai ganhar é a Aurélia, porque ela entra em campo e aí eu consigo botar na Aurélia? Não, não consigo, tem que ser no Talion Spectre. Porque ela não vai estar em campo ainda quando ligar a habilidade. Não vai ao mesmo tempo. Tudo bem, cara. É só porque o Tyler Strike tá 6-5. Tô com muito medo do Moisés, porque se ele ficar vivo, no Cara, próximo turno eu vou de dá pra base, você matar os certeza. dois agora, só você não jogar pra trás. Cara, será? Ué. Você vai Olha. ser. Eu não sei não, Thiago. Você é Não o sei não. cara, que tá jogando Sim. com um deck Não. agressivo. Se Eu você não sei. consegue encontrar a vitória. Tô pensando. Eu tenho. Pior que alguém vai ficar vivo, viu, Thiago? Alguém vai ficar Deixa vivo. eu ver aqui. Tem 10 mais 3 Eu acho que criaturas. não, mas. Eu vou ter 10 gatos, mais três criaturas que podem bater. Disso, cada um pode bloquear uma criatura só, correto? Seis mais quatro dá 10. Tem que ver o que é que vai passar, Thiago. Olha na mesa dele o que é que vai passar. Deixa eu pensar aqui o que não vai passar. A gente consegue bloquear dois bichos só, então os dois Assim, mais pesados não passa. Lucas vai ganhar muita. 10, dez, vai ganhar 11, muita 12, vida. Seria 10 e 12. 12. Eu não conseguiria matar os dois, não tem Mas como. vai ganhar muita vida, cara. Eu vou ganhar muita vida. Mas essa vida eu consigo segurar o Thiago. Mas eu não consigo te segurar, não. Mas aí, se duvidar. Não, eu consigo. Mas no bloco tu vai matar a Aurélia. Eu não consigo. Tua Aurélia vai voltar pro cemitério. Depende, né? Se ele te atacar só com os gatos, não. Vai, jogador, decida. Cara, Toma bora essa decisão, vai. fazer a decisão. Vou atacar o Moisés com o Iroas, o líder de guerra Leonino, a Capitã Lannery
com 7 gatos. E vou deixar aqui 3 pra blocar. E tu tá vivo por um turno aí, Thiago. Eu não, né? E já foi. Morreu? Cara, mesmo que eu defenda um, Tu não vai ganhar. dá. Ah, o chato é que ele vai ganhar vida pra caramba. Esse bagulho aqui é um bagulho sem graça. Isso que eu tô Não dizendo, adianta nem cara. fazer. Mesmo eu ficando, eu não tenho como resolver a mesa. Esse é o ponto. Não tem, não tem. Não adianta. Esse jogo já acabou já. Pior que Que depois foi teu caso arca aí, Thiago. Não foi ele que botou essa bicha aqui pra ganhar a vida. o rolê é que, além de tudo, ele vai para uns 40 de vida, se eu não me engano. Porque tem um ataque de cada. Aqui, ó, são 10 atacando. Ele já vai para mais 10. 10. E 7 dos gatos. Ele tá ainda 42 de vida. Não, na verdade, é 10, 20, 20, é 42, perfeito. E gerou dois fichas de tesouro por causa da capitã. A carta que eu tava esperando mesmo achar era a minha global. Ou aqui para remover o encantamento dele. Queria ter achado a barata, só pro Thiago ficar enojado. Cara, não, cara, pelo amor de Deus. Nojo, nojo. Peraí. Resolveu, Moisés? Não, pode, cara, já tô. Então foi isso. Agora eu só uma coisa, viu? Eu bloqueio o gato. Bloqueou o gato. Aí, gato foi. Foi de Olha, depois fala base. aqui o que mata o gato, né? Mas Caraca, velho. esse gato aí é perigoso, é selvagem. Eu tô falando de gato doméstico. Os gatos de um garrão são domésticos. Eles têm vínculo com a vida porque eles dão vida para as pessoas. São seres do bem. Ah! Já tô passando, Thiago. Eu sei, eu tô pensando aqui que eu vou fazer no passe, pô. Caraca, Ó, velho. Thiago, apostei em ti, Thiago. Pelo amor de Eu Deus. apostei no Lucas, agora não lembro. Ah, peraí! Eita! Eu tenho uma triste notícia. Ih! O Iroa, ele previne todo o dano de combate É das minhas criaturas quando eu ataco. verdade. As criaturas Esqueci. atacantes, é. Então o gatinho volta. Também não é como se fosse o. Cara, no passe eu vou pagar dois aqui. Sacrificar a Buried Ruin pra voltar um artefato do Ah, cemitério ô, pra minha Lucas, mão. uma coisa. Quais foram os gatos que entraram com o. Ah, perfeito. Bom, Tira só quatro. foram quatro gatos, então Eles não trigam com o Ishin, tá? Isso. Eu Não, vou tirar com o oito. de ganhar vida. Vou voltar o espelho aqui. Isso. Tirei oito aqui, certo? Eu esqueci realmente do trigger que não funciona com as criaturas que nasceram atacando. Tem vínculo com a vida. Cara, caralho, tem mais vida pra ganhar. Não, eu vou voltar o espelho, não. Vou voltar esse cara aqui, o Behemoth. É isso. Voltei pra minha mão. Vou Tem desvirar. sete ataques. Tem as três, Tinha que seis, comprar três. uma global do topo agora. Eu ainda tenho que fazer a parada do hard counters, né? É, tem. Comprado turno. E agora milar. É, tu tem um. Tem um Tá reto. round. Aí Aí continua eu perco o hard counter ou não? não, não perde a de cauta nem vida. Tá bom. Ai, faz o terreno do turno, a montanha. É, seria muito bom se tivesse comprado alguma coisa boa, tá ligado? Fez tudo? Acho que não, né? Deixa eu pensar aqui rapidinho.
Pô, mano, esse bicho aqui, ele ganha só o. Só o Cara, coisa. pior que contra nessa mesa contra o Rafa, eu tinha na mesa Branching Evolution e Hardened Scales, cara. Eu tava botando um Macabão 6, Vermelho 11, pra cá. 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Óbvio que ia faltar uma mana, né? A que eu sacrifiquei, né? Óbvio que. Porra, óbvio que ia faltar mana, né? Eu vou pagar duas energias aqui. Vou exilar o Liberty Prime. Ele tem a habilidade do Liberty Prime agora, de pagar. Ele tem vigilância, atropelar ímpeto. Pago dois, viro ele, sacrifico um artefato, ganho duas energias e compro uma carta. Então eu vou botar aqui de baixo pra lembrar disso, tá? Eu preciso fazer essa com certeza, esse cara com certeza. São 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, vamos lá então. Eu vou pagar 11 aqui. Também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 manas. Deixa só uma coisinha aqui então. Eu vou fazer primeiramente a Sentinela Sara Lyons 4-4, ímpeto e. Enquanto eu controlar um artefato. Enquanto o artefato entrou em campo de batalha sob meu controle esse turno, as criaturas que eu controlo ganham mais 2, mais 2. E toda vez que ela atacar com pelo menos outras duas criaturas, ela causa dano de combate igual ao número de artefatos que eu controlo ao jogador-alvo. Isso custa 5. Quais outras 6 eu vou fazer? Esse carinha que eu voltei pra minha mão. Quando ele entra, eu ganho 4 energia. Como eu tenho o Panarmônico, eu vou ganhar o dobro, né? Então vou ganhar 8 energias. Então aqui ganho 2 e mais 6. Pronto. E aí, eu vou ativar a habilidade. Em resposta, eu Tá. vou virar três Em aqui. resposta ao quê, exatamente? Só Em pra. resposta à invocação desses bichos. Certo? Não, calma, calma, vamos lá. Ah, não, beleza. Eu não conjurei os dois juntos. Eu conjurei um, depois eu conjurei o outro. Quando o outro entrou, ganha energia. Você quer voltar em qual ponto exatamente para responder? Ou não faz diferença? Deixa eu ver. Não faz diferença. Ah, então beleza. Então, manda bala. Tem que tomar Beleza. cuidado, porque Vou bicho não virar. entra na pilha, só tiver flash. Vou virar isso aqui. É, 3. E vou usar desfazer angustiado nessa sentinela aí. Que sentinela? Ah, aqui, A né? sentinela Sarah Lyons. Exílio permanente alvo que não seja de um terreno e eu perco 3 pontos de vida. Tá bom, acabou o jogo. É isso. Não tem o que fazer. A minha alternativa agora era pagar 2 de vida aqui, sacrificar esse cara pra tirar o encantamento dele. Aí ia ficar com 4 bichos. Eu ia bater um. Ia bater um, dois, três, 4 bichos também. Ou seja, ele não ia tomar dano absolutamente nenhum de combate. A única coisa que ele ia tomar talvez seria. Quer dizer, um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove de dano que, enfim, não ia fazer a menor diferença. É isso, guys. É GG, é GG. Infelizmente, cara, putz, não encontrei as globais. E eu acho que nesse deck só veio uma global, se eu não me engano. E aí eu adicionei mais umazinha, que por que não, né? Um ato blasfemo. Ato blasfemo, sei lá. Não Sempre tem bom. um blasfêmio nesse deck. Ah, não, ato blasfêmio acho que tem é no Dognit. Pode ser, pode ser. Mas é muito ruim, né? Porque, tipo, o estado da mesa ficou numa situação que, tipo assim, quando você.
Quando você precisa atacar o oponente para matar ele, só que se você atacar o oponente, você vai morrer ou dar mais vida para ele, você, tipo, fica num checkmate, sabe? Tipo, não tem o que fazer. A gente precisava ali. Eu não sei. É foda que a gente precisava resolver, tipo, quatro peças ali que, tipo, que era o Encantamento, a Aurélia, o Iroas e o Ishin, né? E aí. Exatamente. Talvez eu errei na hora de ter destruído a Oxin. ascendência Mardu. Eu deveria ter destruído Ah, sim. o gato. É Vamos verdade. usar carta cedo demais. É verdade. Podia ter Talvez destruído o eu gato. errei não ter batido letal no Lucas. Talvez. Pode Não, ser também. mas Mas aí ia perder metade da graça desse jogo. Se É, tivesse me pô. matado, você ia ser ameaça, né? Também, né, Guilherme? Eu Não, mas sabia que você era um eu perigo. acho assim, pô, vamos ser sinceros. Eu acho que pro entretenimento das pessoas que estão assistindo, eu acho que todo mundo jogou certo, tá ligado? Ah, não, eu joguei total pelo entretenimento aqui. Eu sei, vai ter o Juca Jurubeba. Que vai Sempre falar, tem. né? Sempre tem o Juca Jurubeba que vai falar, pô, né, a gente podia ter matado o Lucas aí, tá vendo? Não sei o quê. Mas, cara, se ele matasse o Lucas há meia hora atrás, pô, esse jogo não ia ter tido graça que ele teve, tá ligado? Então, assim. Todo mundo com 10 de vida, todo mundo ferrado, metade do Eu jogo. acho que o maior azar meu e do Moisés foi a gente não ter encontrado mais de emoção pontual agora no fim do jogo, né? Porque, tipo. Eu comecei com carta muito pesada na mão. Mas tu acelerou bem as manas, né? Foi, acelerou mesmo. Então, eu consegui acelerar bem, só que eu fiquei sem encontrar respostas para fazer o meu deck, a engrenagem do meu deck funcionar. Então, isso complicou, porque o Lucas fez a mesa dele e se tornou uma coisa insustentável dentro do jogo. Mas ô Moisés, agora para fazer uma análise pra galera que tá curiosa pelos decks de Fallout, o que você achou desse deck aí? Não é a primeira vez que você joga, né? Como você já falou, já fez a vida de algumas pessoas miseráveis já, né? Joguei algumas vezes. E Esse aí? deck é bem bom. É, pô, legal. Bem divertido. É só de novo o asterisco que eu coloco. Eu entendo que você colocar suas próprias cartas no cemitério é uma desvantagem. Só que esse deck, ele olha isso para gerar vantagem dentro do seu campo. Né? Se você quiser fazer um upgrade dele para poder ter mais recursão no cemitério, beleza. Só tome cuidado. Só recomendo tomar cuidado para você não perder essa sinergia com o Mil no processo. Tem carta aqui que dá para tirar legal, tal. Mas porra, esse deck aqui é muito bom. Esse comandante é muito forte, muito forte. Eu honestamente, gente, não achei esse cara aqui, não achei o deck grandes coisas, né? Obviamente é uma experiência só. Não achei ele ruim igual muita gente tá falando que ele é ruim. Mas eu também joguei com ele levemente modificado. Fiz modificação em 9 cartas. Acho que é um deck que tem espaço para mais modificação. Acho que dá para você, pô, focar mais ele, de repente, jogar pro comandante, tá? Tanto que, pô, uma carta que mais me deu vantagem aqui no jogo foi a Joyra, carta que não vem no deck. Então, uma carta ótima, comprei muita carta por causa dela, entendeu? Talvez botar mais remoções pontuais, outras coisas desse tipo, tirar umas cartas que, de repente, pô, por exemplo, o cachorro ali da energia, cara, eu achei ele fraco, assim, honestamente. Mas pode ser que eu não tenha visto, né, encontrado no jogo uma forma de fazer ele rodar bem, mas enfim, talvez seja um carinha pra sair. É um deck que eu quero manter ele pra poder fazer mais testes, então provavelmente vocês vão ver em breve aqui no canal mais gameplays com ele, vou fazer outros testes. E na hora que eu tiver satisfeito bastante com ele, eu vou fazer igual eu fiz com César, tá? Ou Caesar, ou enfim, o que vocês quiserem. Esse carinha aqui tem vídeo aqui no canal de gameplay dele e de deck tech que eu peguei ele, misturei com deck de vampiros de Ixalan do ano passado e montei um Mardu Tokens com aristocratas. E eu tô gostando muito desse deck, assim, muito. Então, quero tentar fazer para o que eu fiz com o Caesar, quero tentar fazer com esse deck também. Vamos ver se eu vou ter. A mesma, né? Enfim, se eu vou conseguir, né? Vou encerrar o vídeo agora pro YouTube, galera. Antes da gente fazer nossas considerações finais lá pra Twitch. Rapaziada do YouTube, muito obrigado por ter assistido até aqui. Não esqueça do likezinho, não esqueça de se inscrever no canal. E se você chegar até o final aí, deixa aí o hashtag
Dobra. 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 Não consigo falar. É isso. Droba trigger. Dobra trigger. Caraca. Eu duvido vocês conseguiram escrever isso. Eu, falar eu não consigo, mas. Triggers tristes. É, três triggers Três tristes, triggers. tá bom. Três, não, dois, pô. Dois trigger dobrado de três triggers e de três x. É isso, rapaziada. Ó, tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou, valeu. É nóis.